フフ <music> Estamos começando mais um programa pelo mundo com Mila Simone de Abreu e hoje Mila está em Cambridge. Mila está viajando, é, é ela não, ela não para em nenhum. Semana passada <laughs> ela, estava em, ela estava, na Itália, eu lembro. É, depois voltou, fez, dias, uma, dias, sim. fez uma rápida sim. passagem em Portugal, em Vila Real, uhum. voltou e hoje está em Cambridge. É, eu sim. quero dizer, Mila, primeiro eu quero desejar a você um feliz ano novo e um feliz Natal. Também, pronto. É, eu é. acredito que. Eu, eu, tive, eu andei escrevendo um artigo sobre o Natal. Fez o É, é que, beleza, que beleza. <laughs> eu, eu andei escrevendo um artigo sobre o Natal. Até, ah. eu, eu escrevi, na verdade, dois artigos. Um artigo ah, foi sobre, sobre a hipocrisia das mensagens hum. natalinas, porque parece. Que durante sim. o Natal todos são amigos. To... Olha, até é, o Benjamin sim, sim. Netanyahu soltou sim. uma nota de Feliz Natal. Eu não entendo como é que é. Né? Mas, e aí, uma, uma foi sobre isso. Né? Então, na realidade, seria muito bom que durante todos os dias do ano, em todos os lugares, todas as pessoas pudessem realizar os sonhos que são desejados a ela. E ontem eu distribuí um, um, um artigo sobre o Natal em si. Quer dizer, o Natal. Sim é uma data que foi, foi inicialmente acordada, né, que é o, o, o aniversário de Jesus Cristo, que ninguém, não existe uma indicação. Olha, assim. olha sabes, eu, eu, eu tenho eu tenho um, um um panfleto, pode dizer um texto escrito sobre o Natal, um, uma compilação que eu fiz, jeito de mandar. Porque o Natal nasceu, não é? Uhum. O <laughs> é. Natal é pré-histórico, estás a perceber? É associado é é, com é, o Solstício, é, não é? Exatamente. Mas é, nada, uma é uma conversão, é uma, é, uma, é uma criação, o, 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 que, o que é o associado não é? É uma criação para, para a Igreja cató Cristã, na altura, superar o, o, aquilo que eram as tradições antigas, que vinham da pré-história e da época romana pois é. a Saturnália. É, que era, então, que era, era o 25 o, de, de, o de dezembro, né? E eu sei sim. que mudaram o calendário, né? O, o Papa Gregoriano mudou claro. o calendário sim, sim, do Papa Juliano. E aí, sim, sim, houve sim. nova mudança de data. Então, hoje em sim, dia, sim. ainda hoje, muitos países comemoram o Natal no dia 6 de janeiro, outros no dia 7 sim, de janeiro sim, e sim. alguns no dia 25 de dezembro. O fato sim, é, sim, é que... E, e o mais interessante, mira, é que, ao longo do tempo, o Menino Jesus foi deslocado do centro das atenções, foi substituído pelo, pelo papai claro. Noel, pela árvore natal, sim, sim. Pela, pela, pela pelo pelo mas, a, neve. mas sabes muitas é, essas tradições todas são to, são coisas que acabam por ir buscar lá para lá para lá para no passado não é e por exemplo a árvore natal a árvore natal é, é uma coisa que é germânica é alemã não é mas ela ela é, ela vem do tronco do natal do tronco que era que, que se queimava nas festas de, de, do solstício, caso a perceber, em que se pegava no tronco maior, mais mais uh, uh, mais importante a árvore, uma árvore muito grande e punha-se a queimar. Então isso depois passou e transformou-se naquilo que é o culto da árvore natal, não é que nós temos hoje, não é? Uhum. Mas na verdade isso são a maior parte desses desses Uh, do que do que é hoje o Natal é uma reminiscência das diversas festividades que têm a ver com o solstício de inverno aqui no, no hemisfério norte não é no hemisfério sul era completo, é diferente não é mas no hemisfério norte um, é uma, é, um, é um dia é o dia mais curto do ano não é e e também é o dia 21, pronto, e de dezembro, não é? E também é... O... Imagina, para os... para os romanos eles a partir desse dia até março não existia, não havia dia no calendário nem nada, era um período negro, um período que não acontecia nada, não é? Ah, é então depois é, é. só comece... o ano O ano é. no... para os romanos só começava, em... só começava em março, sabes? O ano para os romanos só começava em março, não... nesse período de tempo não havia ano, não é? E isso nos países nórdicos também é uma coisa muito muito. É. Eu Pró, e, acho e, que, e assim. É, eu os, os, e alguns animais, né, quando começa a esfriar, muito, eles hibernam. Eu acho que sim, essa, sim, essa tradição sim, de não ter nada foi para em respeito ao pessoal é, que está dormindo mas mas o mas o, repara, o dia 21, como é, uma, como é a mudança, não é? A partir do dia 21, os dias começam outra vez a crescer, né? Caminha-se outra vez para para <coughs> para pro... Digamos, para, o novo, para a primavera, pronto. Portanto, tem, é por isso que tem esse sentimento de renascimento, de renascer, não é? De, o, e, portanto, está associado ao, ao, ao menino Jesus nascer. O que se sabe, por exemplo, do ponto de vista da arqueologia, sabes, do Jesus, ele não nasceu, de certeza, em dezembro, provavelmente nasceu em outubro. É? Por, por, pela documentação que se consegue construir, ele, muito provavelmente o nascimento de, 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 dessa pessoa que não sabemos muito bem, não é? que chamamos Jesus, deve ter acontecido em outubro, por toda uma série de outras pistas que, que é dado. E uma delas é a questão de, de como tu sabes, a, o, a José e Maria iam ser recenseados. Ora, isso não, não podia ter acontecido em dezembro. Tinha de acontecer em outubro, estás a perceber? Pronto, mas, mas é uma, uma data como outra qualquer. Olha, eu não sou católica, não é? E, e digamos, na, na minha família não há uma, não há questão de, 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 de ir do, do cristianismo, do catolicismo, isso tudo vincada, mas vivi sempre num país que era católico, não é? Como vivemos em Caís, numa sociedade digamos, judaico-cristã, também, também precisamos o Natal, não tem para mim Digamos aquele sentimento que tem pós-católicos ou pós-cristão, para para porque, não sendo religiosa, não, não, a, apareceu muito a figura de Jesus, mas como homem, não como Deus, não é? Então, isso, isso faz com que realmente acabe É uma data que às vezes a gente precisa. Em todas as sociedades, tu precisas de datas para parar e para. A meditar e, e pronto, e, e fazer esse, essa, essa, talvez falsa, como tu dizes, mas digamos, troca de cumprimentos de é. e de desejos, essa é. coisa toda. E, Eu... e durante, durante nos no Romanos, nas Saturnálias, que era o que acontecia exatamente no dia 25 de dezembro, porque o 25 de dezembro vem das Saturnálias em, em, dos Romanos, da festa dos Romanos, os, os patrões e os, os, e os e os escravos eram iguais sabias vestiam-se então era o único dia em que o escravo e o patrão era igual não é então tem tem estás a ver tem misturadas muitas coisas acho a eu gente podia falar um dia Mila sobre o Natal ah. acho que você podia dar uma aula para gente eu sobre tenho, tudo isso né? eu tenho muitas eu fiz fiz uma pesquisa muito muito grande uma das últimas coisas que eu escrevi um dos últimos artigos que eu escrevi sobre o Natal é sobre o Tolkien o do do Senhor dos Anéis Uh, o autor do Senhor dos Anéis que todos os anos ao longo de 20 anos escreveu aos filhos deles uma carta do do, do, do Pai Natal com o Babo Natal o pai o Papai Noel com um, um, uma do, do Polo Norte com uma série de personagens que ele inventou as perceber são é, um, é muito pouco conhecido esse Tolkien é uma, é uma Chama-se Cartas do, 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 uh, do Father Christmas, portanto, do pa, Papai Noel, não é? E, é, e, é, e é uma, são muito interessantes para mim, porque ele usou, a, como mitologia, como simbologia, imagina, sítios de arte rupestre. Foi Perfeito. buscar bonecos e inventou uma língua, o polar bear, que é o... O urso das cavernas, escreve o Pai Natal numa língua que, ele, que o Tolkien inventou, o Tolkien gostava muito de, de inventar. Línguas, não era um linguista famoso de Oxford, e, e é com muitas referências à arte Um dia falamos disso, é muito vamos interessante. Bom, e hoje, é. nós vamos a... hoje, é hoje aqui. Hoje, sabes, hoje aqui em Inglaterra é um dia que nós, né, os portugueses, os brasileiros não festejam, mas que os ingleses festejam muito, sabes? Está é, tudo fechado, como o um Natal. Eu, ah, é? Há dois dias, dois dias, três dias no ano em que tudo está fechado, não está absolutamente nada aberto. E um deles é o dia de Natal, dia 25, não é? E o dia 26, que é hoje, que chama-se Boxing Day, o dia das caixas. E o que é que era? Era o dia em que os patrões davam uma caixa com, digamos, um presente ou uma comida ou assim aos empregados, não é? Então ainda hoje se festeja o Boxing Day. Que é exatamente hoje, 26 de dezembro, e, e é absolutamente religioso, não está absolutamente nada a funcionar. Por exemplo, há pessoas que quando vêm para a Inglaterra ficam chocadas porque nem, nem tens autocarro, para, não tens ônibus para ir para o aeroporto, não tens uh, restaurantes, estão tudo fechado, sabes? Então as pessoas não esperam porque é dia 26 de dezembro, não é? mas não aqui é uma, uma festa muito muito importante então não boxing então, foi por isso que eu fui dar uma volta de bicicleta <laughs> nós vamos ouvir Mila eu... Simões de Abreu sobre mais uma aventura em Cambridge Olha, Mila é, é fala assim, da sua é um, é um pouco relacionar exatamente com aquilo que tu disseste e o que acabámos de dizer uma uma dos símbolos do Natal é uma pessoa dar presentes não é na, na... <laughs> Nós, em português, dizemos prendas, dar uma prenda, não é? dar um presente Ao, aos familiares, que durante muito tempo eram as crianças aos adultos, isso, é? e os adultos, e isso, e hoje hoje dás presente até às pessoas que não gostas, não é? muita gente faz isso. Eu, uh, eu, não, eu não sou uma de, de. gosto de ir à procura do presente. Que, que eu acho que, que a pessoa gosta, que pode valer um euro, sabes, não tem importância. para mim, não é o, o que conta, não é o valor do presente e é eu saber que aquela pessoa gosta daquele presente. Uh, e, e isso para mim é, é mais importante do que qualquer outra coisa. Se a pessoa dizer, disser que eu sei que ela gosta daquilo, não é? Pode ser uma estupidez, não? Não, isso não, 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 não são presentes caros, não é? E nos últimos anos da vida do meu pai, ele era uma pessoa que era difícil dar presentes porque tinha tido uma vida muito cheia e tinha imensas coisas, não é? Do ponto de vista, digamos, das suas necessidades estavam cobertas, e, e então nós não sabíamos o que é que havíamos dado não é? E sabíamos que havia uma coisa que ele gostava muito que era, que era chocolate. Então dávamos chocolate, até que houve um Natal que ele ficou furioso porque nós demos-lhe 17 caixas de chocolate. Toda a gente deu chocolate, e ele disse: saiu e disse: vou embora, vou abrir uma loja de chocolate, então, porque era muito difícil de dar-lhe presentes, não é? porque não sabíamos muito bem o que é que lhe havíamos de dar. E, e Então eu, eu, eu optei a partir daí, durante muitos anos, o que eu fazia na noite de Natal. Era, imagina, contar histórias de viagem para eles, não é? Então eu trazia as minhas fotografias e os slides e fazia uma, um, uma hora de palestra, como faço contigo, <laughs> a contar o que é que tinha acontecido de engraçado naquele ano, não é? Então passou a ser assim, durante muitos anos passou a ser. <laughs> o meu Natal passou a ser. Isto... Eu, eu este ano tenho um Natal um... diferente, como tu estavas a dizer, e um bocadinho inesperado. Porque eu estava convencida que ia passar o Natal a Lisboa com a minha irmã e o meu cunhado, é? visto que o, o, o meu filho Maxime e, os, e os, a sua família está aí no Brasil, no, no Piauí, e eu não, não tenho possibilidades de ir agora, e, e isso ia acontecer e a minha filha, uh, que vive aqui em Cambridge ia passar o Natal com a família do marido dela, do, do partner dela, do companheiro dela, que é, que vivem entre a Estónia e a Rússia, imagina, não é? E então, só que ela está grávida, e a companheira não a deixou voar, sabes? Não deixou a pôr, o, <laughs> ir de avião, não é? Então, aconteceu este, um pouco, uma, uma coisa inesperada, que foi, o marido dela, neste momento, está na Rússia, não podia sair, e, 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 por sua vez, ela não podia ir a nenhum sítio. Então, eu e o Ludwig decidimos que vinhamos nós ter aqui com ela, a Cambridge. Então, foi por isso que estamos aqui em Cambridge, mas um pouco assim, sem, inesperadamente, não é? e, e vamos ficar aqui até o dia 2, portanto, vamos passar o ano novo e depois eu volto para a universidade e ela. Fica, ele, pois entretanto, o marido dela consegue voltar para trás. Ele diz-me um que está a ser um po... a situação, é um pouco complicada na Rússia, como podes imaginar. E então, ele não teve, não, era muito complicado para ele voltar. Não é? Ele tem passaporte, ele é estónio, é da Estónia, portanto, é europeu, digamos, do, da União Europeia, né? E pronto, então, não foi. É por isso, não é? Então, a, a, o que é que eu queria hoje falar contigo? Eu queria falar exatamente das, dos, das prendas, não é? E queria falar, dizer-te que um, hoje há esse, esse aspecto muito comercial, não é? Em que toda a gente fala de. de uh, te, tem, tem de dar prendas às pessoas mesmo que tu, que tu, que tu não gostas, enquanto. Eu gosto de dar coisas que as pessoas gostam e isso às vezes não é fácil, né? Mas durante a minha vida, eu cresci em África, como tu sabes, até aos 15 anos. O Natal era muito parecido com vocês aí no, no, na, no Brasil. Era, era quente, íamos para a praia, não é? Era, era muito diferente. Quando eu vim para a Europa e comecei a ter os primeiros Natais em que está muito frio, não é? <laughs> Muitas vezes com neve, e, pronto, eu acho que o espírito é diferente, sabes? e que realmente o Natal ao frio é diferente do Natal no calor, não é? Então eu passei durante os últimos muitos anos a, a ir passar o Natal aqui a Cambridge, não é? Um, e inclusive a minha mãe já muito velhinha com mais de 90 anos também vinha e a minha irmã e o meu cunhado e os outros uh, vi, e reuníamos todos aqui em Cambridge porque achávamos que tinha mais espírito de Natal estás a perceber do que pronto e a... Um, e ela gostava muito por exemplo a minha mãe gostava muito de vir cá e continua a ser um sítio portanto a, que que eu, eu gosto sem dúvida de estar cá embora hum, seguimos algumas das tradições de, de Natal aqui de Cambridge uma questão folclórica digamos não é não é por digamos, não é? porque a gente acredita muito nisso inclusive é, é, houve, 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 aqui em Cambridge há, um, há uma um evento muito importante que é transmitido pela BBC em todo o mundo, que é o coro que é gravado na, no King's Chapel, né? no King's College Chapel, que é a, a, a capela do, do, do College do, do Kings, que é um coro de meninos que, que aparece depois muitas vezes na televisão e tal, e pronto. E, e, um... E, e pronto, tem, essas, tem algumas coisas diferentes do que é o Natal em Portugal ou, ou o Natal no, no Brasil. Por exemplo, na Itália, estavas a dizer, na Itália o dia de Natal, dia 25, do dia 24 para o dia 25, não é o dia das prendas, é? que se, se eu estivesse em Itália, o, eu teria recebido as, os, os presentes entre o dia 12 e o dia 13, que é a noite de Santa Lucia, da Santa Luzia, estás a ver? Portanto, é, realmente há é um, umas grandes. Uma, uh, um, muito, muito uh, diferente de país uh, para país. Mas o, eu, eu hoje queria mesmo falar sobre prendas, não é? Sobre os presentes. As, os presentes são qualquer coisa que provavelmente se perde na história, não é? Sempre houve muitos, um, muitas, muitas, uh, essa, essa maneira de se tocar, trocar presentes e nós sabemos, não é? Do ponto de vista da história, por exemplo, que muitas vezes os presentes eram importantíssimos para selar, uh, por exemplo, um, em casos em que havia um, conflito e se fazia, uma se fazia a paz, então o que é que cada um dos beligerantes fazia? Trocava presentes com o outro, davam presentes, não é? E isso aconteceu muitíssimo também, por exemplo, na época dos descobrimentos, sabes? E a. Um, Portanto, uma das coisas que os navegadores e os exploradores e isso levavam muitas vezes era com eles algumas, diríamos nós bugigangas hoje, não é? Que, que davam, que serviam para essa troca com os povos, e isso em algumas sociedades é uma coisa, aliás, até muito um, tem de ser feita estás a perceber não é uma não é um opcional digamos é, essa troca de presente é uma troca de, de que, que muitas vezes estabelece uma relação i, i, importante não é? entre os diversos os diversos grupos e eu eu quando quando viajo uh, sabes levo sempre alguns presentes assim algumas coisas comigo porque eu sei que se encontrar uma pessoa e lhe der qualquer coisa de Portugal muitas vezes isso quer dizer fica é uma maneira de criar laços, portanto os presentes às vezes é uma maneira de, de criar laços entre as pessoas e isso muitas vezes porquê? porque se tu deste de qualquer coisa a é essa pessoa, é, pois a pessoa fica com ele na casa e então lembra-se de ti e, e pronto não é, é, é a origem de, dessa troca de ofertas digamos é uma coisa que não é talvez como hoje, não é? Hoje, hoje se calhar, dás um, um presente para mostrar que és mais rico e que tens mais dinheiro e que o meu presente é melhor do que o que tu me deste. Ou se... Para muita gente é assim, não é? É um status symbol. Passo que na... na, na, na no passado não era assim. E então eu queria, já que estou em Cambridge, e já falámos isso no primeiro, na primeira vez que nos encontramos nestes, nestes encontros, como tu sabes, eu, eu trabalhei no, no Museu de Arqueologia e Antropologia aqui em Cambridge, não é? e, um, e tive muitas experiências, que contei algumas delas uh, desse, desse meu trabalho. E uma das coisas que atualmente quem trabalha nos museus, uh, principalmente nos museus, digamos, dos países. Que foram colonizadores, mas não só, também nos Estados Unidos e até na própria, até na própria Austrália e muitos outros países, o que é que acontece? Tem, tem ultimamente de ter de, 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 exatamente uma, um, uh, a que ver com o facto de que uma parte das coleções deles, muitas vezes, foram ca, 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 coleções que estão relacionadas com os países que eles colonizaram. Não é? que os colonizaram, não é? então há justamente muitos um movimento que diz que muitas destas coisas uh, deveriam na verdade ir Serem devolvidas aos países uh, de onde elas vieram. Não é? de onde elas vieram. E, uh, e Cambridge, o Museu de Cambridge, tem uma política, digamos, muito organizada de, do que diz respeito a isto. A coleção de Cambridge uh, é uma coleção que tem diversas fontes, digamos, não é? e isso acontece com muitos dos museus. Museus em Portugal acontece isso, museus, outros museus na Inglaterra, museus na, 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 em França, na Itália. Nos Estados Unidos é um bocadinho diferente, porque muitas das coleções, digamos, antropológicas dos Estados Unidos e da arte, elas elas claramente foram uh, uh, são objetos da arte, objetos que foram <coughs> históricos, foram comprados, né? E muitas vezes foram comprados a ladrões. A verdade é esta. Foi gente que ia para o Egito, para a Mesopotâmia, para, sei lá, para a Grécia e roubava, muitas vezes era um, fruto de digamos daquilo que se chama o, um, o saque não é depois de uma de uma de uma batalha o saque era uma coisa instituída e, e perfeitamente reconhecida durante centenas de anos não é? o, o vencedor tinha a direito a destruir tudo a saquear a raptar as mulheres a violá-las isso, isso fazia parte daquilo que é que é a guerra e, e sabes que isto hoje para nós parece uma coisa horrível não é? e é horrível obviamente que é uma coisa horrível. Mas explica muito do que está a passar, por exemplo, agora em Gaza. O conceito do saque, de que tu tens direito a destruir o outro. É um direito, estás a perceber. E isso, isso, aliás, quando o, o, o famoso uh, da Terceira Cruzada, o, o, o Ricardo Coração de Leão, aqui o rei da Inglaterra que vai uh, para Jerusalém supostamente para salvar, para conquistar conquistar o, o, o Santo Sepulcro, ele, por exemplo, encontra-se com o Saladino, que, era o, que é o grande herói, digamos, da, da, da Palestina dessa época. Eles têm uma série de encontros violentíssimos, Há, há um momento que as pessoas não sabem, mas há um momento em que eles compreenderam, um, o, o, o Ricardo e o, e o Ricardo e o Saladino, que nenhum deles vence, que eles vão se destruir um ao outro, hum? e há até uma proposta, que isto é muito pouco conhecido, sabes? Há uma proposta em que uh, o, o, o Ricardo oferece a filha dele, uh, desculpa, a irmã dele. Para se casar com o Saladino, para fazer uma espécie de aliança, porque as alianças, estás a ver, entre as famílias, se solidificam essas coisas, e ele permanecia ali e a, e a Palestina era dividida em duas partes. Uma parte era para os cristãos e a outra parte era para os muçulmanos, não é? Mas esse acordo nunca se concretizou, porque uma das cláusulas do acordo era que o irmão do Saladino se convertia ao cristianismo e a, e a, a irmã do Ricardo ficava muçulmana. E eles nunca fizeram isso. As pressões dos dois lados foram tão grandes que isso não aconteceu e não se deu esse tratado, nunca aconteceu. Pronto. Mas para te dizer que, é, que o que está a passar hoje é uma coisa que vai para lá muitos séculos, muitos séculos, muitos séculos, e é muito difícil de nós compreendermos porque tem essa, essa herança, essa mentalidade que é muito que é incrível, digamos. E uma delas é a questão realmente que existia em todo, desde, a, desde a antiguidade clássica, esse direito a saqueares, a destruir o outro completamente, não é? Pronto. Que é um bocado estúpido, tu conquistas a cidade para que queres arrasá-la? Vais de reconstruir, não é? Aliás, o Ricardo tem esse problema com Jerusalém, sabes? Tem esse problema de que ele acha que se vai ter de vai ter destruir Jerusalém e, e depois reconstruir vai lhe custar muito dinheiro. E isso é uma das coisas que trava. Eu já estive no dia de Natal em Jerusalém, sabes? Já passei um Natal em Jerusalém e é uma experiência muito um, difícil para nós. Para mim, foi uma experiência difícil porque o Natal lá não, não tem muito significado. Nós pensamos: ah, Natal em Jerusalém, em não é o sítio em que aconteceu tudo? Não, porque hoje em dia os, os cristãos na, <coughs> são uma minoria, de uma minoria, são realmente muito poucos e ainda por cima estão muito divididos. Tu há pouco disseste muito bem que o Natal era de, em diversos países era, era festejado de diversas maneiras. Pois em Jerusalém, tu tens os ortodoxos armenos que festejam o Natal no dia 5 de, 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 de janeiro, não sei o quê, que, porque aquilo não há nem sequer também humanidade entre os, o, o, os cristãos. E, e isso também é parte do problema, não é? Porque se tu vais a, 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 ao, ao sítio mais sagrado dos sagrados, não é? E o sítio mais sagrado dos sagrados é o Santo Sepulcro, é o sítio em que Jesus esteve quando morreu. A igreja é dividida pelos armenos, os ortodoxos, os não sei quê, os, os, os católicos, os japoneses, sei lá o quê. Quer dizer, é uma coisa que impressiona, impressiona muito. Eu, eu estive no, nesse dia, aliás, em, na, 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 no, em, em Jerusalém, o, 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 tanto os judeus como os muçulmanos. Não tem ano novo nesta altura do ano, e portanto, e o dia de Natal também não existe. Então é um dia completamente normal, não tem nada de diferente dos outros, dos outros dias, e, <coughs> e portanto, não, não, é muito longe da ideia romântica que a gente tem de, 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 de como é que é o Natal na Palestina, não é? E, um, e pronto, e, não foi, uma, foi uma experiência que foi interessante, mas que eu realmente também não repetia, porque é muito diferente daquilo que tu podes esperar. Mas voltando aos presentes, deixa-me voltar aos presentes. Então havia muito esse, essa coisa dessa troca de presentes, não é? Então muitos dos museus de, de europeus têm realmente uma, uma grande parte da, su, da sua coleção, uh, que é Fundamentalmente baseada nestes, nestes, nas peças que foram, que foram roubadas, foram saqueadas, portanto, e uh, de, dos diversos sítios em, em que estiveram, de, das peças que foram compradas a ladrões, a pessoas que de lá. Entravam nos túmulos e nas igrejas, e seja lá de onde for, e uh, roubavam para vender ao estrangeiro. E também tens o, uma parte significativa que, é, que, que existe, não se pode dizer que não, que faz parte desse acordo em que muitas vezes uma pessoa ia e era-lhe era, era oferecido qualquer coisa. Ainda hoje, por exemplo, quando o Presidente da República uh, vai. A, a qualquer sítio, uh, leva, por exemplo, porcelana de vista alegre, porque é a porcelana melhor portuguesa. Aliás, tu sabes bem, porque quando aconteceu aquele acto imundo e horrível que foi quando na, o, o Bolson, a gentinha do Bolsonaro entrou no, no, no palácio, não é? Do Planalto, uma das coisas que destruíram foi uma série, a sala em que havia uma série de, desses presentes, não é? Lembras-te disso, oh, oh Alexandre, não é? Que uma coisa que eles destruíram foi, por exemplo, um, um relógio que tinha sido doado ao rei português quando esteve aí, etc. etc. Muitos desses presentes, aliás, a lei, pelo que eu sei, também no Brasil, mas em Portugal também é assim: quando o, esses presentes não pertencem ao presidente. E isso é uma coisa que aconteceu com o Bolsonaro, não é? que queria ficar com os presentes que lhe eram dados, não é? Presentes são presentes para a nação, né? e então ele, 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 eles ficariam, eles, uh, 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 no, no caso, no vosso caso, tinha lá um sítio especial no Planalto, no nosso caso, eles ficam em, em alguns dos nossos monumentos, no, no Palácio do Presidente, etc., que ficam essas esses presentes pronto mas uh, para voltar àquilo que eu queria dizer antes então aqui no museu de Cambridge nós temos uma este, este tipo todo de, de, de tipo de objetos não é objetos que foram resultado por exemplo de expedições arqueológicas e antropológicas na uh, nos diversos nos diversos locais do mundo a universidade de Cambridge os investigadores de Cambridge trabalharam desde foram um dos primeiros a fazer missões <coughs> científicas em todo o mundo. E, por exemplo, posso-te dizer que são depositários, como eu já te disse não outra vez, da, da coleção do James Cook, do famoso navegador, que, que é o primeiro europeu que chega à Nova Zelândia e à, à Austrália. E uma das coisas que o Museu de Cambridge tinha, tinha quatro lanças de madeira que o James Cook trouxe numa das suas viagens. Era o primeiro objeto que... Digamos, australiano que chega à Europa, trazido, portanto, pelo James Cook. Pois olha, a Universidade de Cambridge devolveu à Austrália essas quatro uh, uh, lanças, não é? E há uma série de. de a política, como eu te disse, do, dos museus, uh, do Museu de Cambridge, é de, do Museu da Antropologia, é de quando existe uma. uma um, um, uma razão, digamos, um pedido por parte de, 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 de proprietários, dos proprietários, dos donos, digamos, desses objetos de outros, de outros países e inicia-se um processo em que se vai verificar se é possível devolver, não é? se é possível fazer esses objetos voltarem a, ao, ao, ao país. As condições disso são, bem, são condições que como deves imaginar... Uh, são lógicas digamos uma, uma das coisas é que por exemplo e vista do outro lado um, uma contraparte que garanta que esses, que esses objetos são conservados, são preservados não é são vistos pelo público etc etc e, uh, e, e por outro lado também tem de se garantir digamos que ha, que haja, realmente uma, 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 um pedido que seja genuíno, porque também não queres passar de, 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 das coisas estarem no, no, no museu aqui em Cambridge e, para, e acabar, se calhar, na coleção privada de qualquer senhor do Brasil ou dos Estados Unidos ou de lá de onde quer que seja, não é? Eu, por exemplo, conheço uma, um... um, um Uh, um, um americano muito rico que tem uma série de estátuas gregas, não é? Não, não tem razão nenhuma que, a, que o americano tenha as estátuas de gregas que ele comprou, não é? Um, essas estátuas um, não, não, é uma questão, ele não as tem para mostrar ao público e isso tudo. Então, uma das, uma das condiciona condicionantes, digamos, dessa devolução é o facto de. Um, Uh, os, o, o, do outro, do, de, desses objetos serem protegidos e, e, e não caírem nas mãos de um privado qualquer, não é? Hoje em dia, muitos dos leilões, sabes, acontece uma coisa muito grave, é que são comprados por pessoas anónimas que não se sabe quem são. Muitas vezes estão ao coberto do anonimato e, e nunca mais se vê. Portanto, há uma série de quadros do Van Gogh e do Cezanne e de não sei o quê que, que hoje em dia não se sabe onde é que eles estão não são vistos não é e pronto isso é obviamente isso é um, um aspecto que pode ser ser negativo porque essas são obras que no final de contas pertencem pertencem a todos nós não é pertencem à humanidade não é então, a Universidade de Cambridge, eu dizia, tem essa política de devolução, há muitos anos de devolução do, de, de, muito, do, de muito material, não é? Também tem, tem, uma, tem uma boa coleção da Brasil, do Brasil, não é? Incluindo uma série de cabeças mumificadas uh, da Amazónia e, essas, e esses, esses, muitos dos, dos objetos, como eu te disse tem hoje em dia muita cautela e como se expõe hein, para exatamente não provocar muitas vezes problemas digamos do... <coughs> que são relacionados com uh, não só o seu conteúdo por exemplo não tem uh, Cambridge, não tem nenhum vestígios ossos em termos de ossos de corpos e de crânios e coisas assim no género. claro que nós como arqueólogos como paleontólogos como, uh, tu precisas disso para estudar não é Pronto, mas essas coisas são sempre, hum, como eu te disse, já sempre estudadas de um ponto de vista, tendo em consideração o, hum, digamos. Hum, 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 hum o Mais altos critérios do ponto de vista ético e de não, e, e não nunca se ir contra aquilo que pode ser um achincalhar, digamos, da, da memória dessas culturas ou dessas pessoas, que, que no final pode, pode acontecer. E, e olha que isso não é fácil, sabes? Isso demorou muito tempo a ser eh, construído né? e a, as pessoas a terem essa essa mentalidade, não é? Mas que hoje nas organizações mais sérias isso acontece. E, então é uma coisa que, que se fala muito. Até o Brasil muitas vezes não é tem se falado de, da restituição de, de muito dos objetos do Brasil que estão espalhados em todo o mundo. E olha, mas não é o único. Sitio. Quando se deram as invasões eh, francesas na época da, do Napoleão em Portugal que foram aquelas que motivaram a ida da corte portuguesa para o Rio de Janeiro, como, como sabes, não é? Uh, quando os franceses vieram a Portugal, levaram um imenso o património português, sabes? Que ainda hoje está nos museus em França. Depois, muito material arqueológico, uma das peças de joalharia pré-histórica, com mais de 5 mil anos em ouro, mais, das mais importantes, que é um Torquas, é um. um uma coisa para pôr ao pescoso de ouro. Um, português está aqui no Museu Britânico. Não é? Portanto, não, não é só, digamos, objetos que estão associados à Austrália ou ao Canadá, ou seja lá de onde for. Não é? Também na própria Europa existe isso. Uh, há, mu há muitos anos que a Grécia uh, pede de volta ao Museu Britânico o, o friso do Parteno, é? o, o, da, da, da do templo, digamos, mais importante da Acrópolis de, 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 de Atenas, não é? E é um processo que ainda não está concluído, mas eu quase tenho a certeza que, mais tarde ou mais cedo, isso vai acontecer, não é? Pronto. Um, claro que há muitos objetos, e isso é. que são uh, objetos que têm interesse arqueológico, que têm interesse, têm valor. Também, tem beleza, tem essa coisa toda, mas ao mesmo tempo, eu vou aqui abrir a luz porque está a começar a ficar mais escuro, não é? E então, hum, hum, mas que repara, por exemplo, uma coisa como as múmias do Egito, há, há milhares de múmias, não é? Que haja uma múmia, no, que não todas as múmias estejam no, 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 no Cairo, no Egito, é, é compreensível, é? Então, a história que eu te quero contar hoje é uma história que, que, eu gostava, que eu gosto muito do Museu de Cambridge. Quando eu estava no Museu de Cambridge. Uma, veio uma delegação muito importante do, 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 da Papua Nova Guiné. Hum? Papua Nova Guiné é, aquele pequeno, é um país pequeno, não, é um país até bastante grande em, em dimensões, digamos, mas muito pouco conhecido, que fica no norte da Austrália, é? entre a Austrália e a Ásia, uma série de ilhas muito grandes e que a ilha maior, a Papua, não, exatamente, é dividida em duas partes, não é? E o, a maior parte das pessoas não sabe disso, não, não tem consciência disso, mas uma parte da ilha é, é, está hoje ocupada pela Indonésia, hum? e essa ocupação foi uma, uma da, é consequência exatamente de muitas dessas estupidez que aconteceram, mas e que, que, que aconteceram na história, e que tem. Um, um, se se olhares para o mapa da Papua Nova Guiné, aquilo é assim. A reto, metade é de um, metade é de outro. Portanto, uma parte pertence à República da Papua Nova Guiné, que é independente, e outra parte é ocupada pela Indonésia. Ora, como é uma daquelas coisas feitas na mesa, não é? Com uma risca que divide as coisas, não é? Obviamente, isso não corresponde aos ideais da população. A população não quer isso, não é? Então, há um movimento de libertação muito grande há muitos anos contra a, a que isso aconteça não muito longe da Papua Nova Guiné fica Timor Leste que era uma antiga uma parte a ilha de Timor dividida também em duas partes uma parte é de Indonésia durante muitos anos uma parte foi colônia portuguesa até o 25 de abril em 25 de abril em Portugal, uh, uh, portanto o governo português em 75 deu a independência e essa parte de Timor-Leste, mas logo uh, quase imediatamente os indonésios vieram e ocuparam o Timor-Leste. E essa ocupação continuou durante mais de 20 anos, com uma guerra também muito dura e ignorada, o resto do mundo não prestava atenção nenhuma, mas felizmente nesse caso Portugal sempre teve uma posição muito, a, muito ativa em relação a isto, inclusive o António Guterres, atual secretário de Estado, secretário-geral das, das Nações Unidas, e finalmente depois conseguiu ser independente ao fim de uma, de uma longa batalha, uma luta de libertação muito dura em que morreram muitos, houve muitos massacres e foi muito mal. Ora, isso acontece também na Papua Nova Guiné, e eu tive ocasião. Quando estava uma vez em Cambridge, no Museu de Cambridge, veio uma delegação do movimento de libertação da Papua Nova Guiné. E, e, e vieram ver o museu, e, e, eu, e uma das coisas que, no, que o Museu de Cambridge tem, tem uma importante coleção da Papua Nova Guiné né? Pronto. de uma série de expedições que foram feitas lá e que representam realmente com peças muito importantes e muito muito interessantes da cultura dos Papua que são gente muito Uh, muito interessante do ponto de vista uh, cultural, com uma diversidade e com uma, uma realmente, uma cultura muito, muito interessante. Não é uma civilização com pirâmides e sei lá o quê, mas é uma civilização, pelo contrário, riquíssima do ponto de vista oral, riquíssima do ponto de vista de, das tradições, riquíssima, de, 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 pronto, de, de, do ponto de vista antropológico, digamos, da história como, como cultura. Então, algumas daquelas peças, não é? Resultavam, realmente foram parte de uma doação que foi dada à, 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 ao, Museu de, ao Museu de Cambridge, não é? Mas quando essa delegação veio, nós imediatamente pensámos: bem, eles, vão, eles vêm e, e vão nos pedir para a gente devolver as peças, não é? Pronto. E há sempre esse conflito, estás a perceber. Se eu, então, mas eu dei-te um presente e agora eu quero o um presente de volta. Tá, estás a perceber esse, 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 uh, esse presente muitas vezes selou, digamos, um tratado de paz, de um tra... foi um símbolo de amizade. Como é que eu daqui a séculos ou daqui a dezenas de anos vou lá e digo não, eu quero isso? E isso é um problema que não é indiferente, sabes? Não se fala muito disso, mas não é indiferente. Então, mas eu recebi um presente e agora devolvê-lo é quase uma ofensa, não é? eh, Aliás, isso foi muito debatido quando aconteceu com Macau. Macau, uma das também colónias portuguesas, foi doada pelos chineses aos portugueses, não é? Foi um presente, não é? E então como é que agora eu vou devolver o presente, não é? Que, que, uh, uh, então, criamos, criamos um certo, criou sempre um certo conflito isso, não é? E então, comecei a falar com o senhor, que tinha uma vida, o líder da, da, do, do grupo, que acabei por perceber que tinha uma vida extraordinária, não é? Como líder da, da, da oposição. E, e a coisa principal é que ele tinha estado, imagina, 17 anos na cadeia por ser do movimento de libertação da Papua Nova Guiné. 17 anos é muito, não é? Não é pouco, né Imagina, uma pessoa, pelas suas ideias, está há 17 anos na prisão, não é? Não, é? não é? Pronto, então mas finalmente ele tinha sido, tinha-se conseguido, ele tinha saído da igreja, da, da, da prisão, então hoje ele, ele percorria o mundo, não é? Pela causa da libertação da, da Papua Nova Guiné, ocupada pela Indonésia, não é? E então era nesse âmbito que ele vinha visitar. Não é? E olha, deu-me uma lição extraordinária de vida, porque eu, depois, falando com ele, eu disse assim: eu, então, acha que nós devíamos devolver estas coisas à Papua? E ele disse: não, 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 eu acho que vocês não devem devolver. E eu fiquei um pouco espantada. E ele disse: sabes porquê que eu acho? E, eu, e depois estivemos a falar longamente sobre isso. Ele disse assim: não, porque, repara, vocês têm aqui as coisas guardadas, não é? Elas estão visíveis para as pessoas ver. Qual é outra maneira de eu mostrar a minha cultura melhor do que a maneira como vocês estão a fazer, como vocês estão a mostrar a nossa cultura? Então isso para nós é muito importante. É muito importante que as pessoas em todo o mundo conheçam a nossa cultura e os nossos objetos, os nossos enfeites, as, eles tinham umas, umas coisas para a cabeça e estudos, instrumentos musicais são uma parte integrante da nossa cultura. Se eu hoje exigisse de volta essas coisas, onde é que eu ia expor? Eu ia pôr num sítio num, num país que está em conflito, que está ocupado, um país que está em guerra? Isso, isso. Muito estúpido, portanto, do meu ponto de vista, vocês têm, fa, estão até a fazer um, um favor, digamos, ao povo da Papua, conservando estas coisas, preservando, estudando e principalmente fazendo com que as pessoas as possam admirar, não é? E eu fiquei muito impressionada, sabes, com essa, com essa maneira de pensar, porque era, era, via-se mesmo que era uma pessoa realmente com grandes qualidades, não é? Porque conseguia vir para Conseguia ver, ver para além do, daquilo que é as modas superficiais e, e, e aquilo que muitas vezes são as coisas de, que, o, que os bem pensantes e o, e o politicamente correto acha que se deve dizer, não é? que, se deve, que se deve fazer. Não é? E então eu fiquei muito, um, muito interessado por, por ele e pelo seu movimento. E, e agora uma, uma parte que eu vou tentar mostrar-te depois consigo muito interessante o, o movimento <coughs> portanto da libertação do Papua Nova Guiné um, um, tem, tem, tem ainda ainda existe hoje continua um, um, perfeitamente digamos ativo no sentido que não não, não não, consigo, não conseguiu ainda resolver, é um problema que existe ainda hoje, não é? Um, e, um, e, e estou a ver se encontro aqui consigo. E que é muito desconhecido, estás a perceber? é uma daquelas coisas que praticamente não se, não se, ouve, não se ouve falar. É classificado como um chamado conflito armado é étnico portanto e, mas o, o, o que se passa é que um, existe uma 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 uh, pronto da parte da, da, da desde 1962 praticamente essa, essa esse, esse, este, este problema que continua ainda por por, um, por, por, por resolver e, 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 e esse, esse, essa, essa gente que que está, que está portanto um, a, a lutar é completamente desconhecida não é? e, um, e uh, eu vou-te vou mostrar aqui um bocadinho a bandeira deles para, vos, para tu veres se, vo... <laughs> se vocês forem a à... eu calculo, que, vou ver se consigo que isto esteja em português para ver se, com, se consigo mostrar-te um, pronto um, se me deres Autorização para eu, para eu partilhar, eu mostro aqui. Pronto. Então, esta é a bandeira de, de, do, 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 do Movimento Papua Livre, não é? Portanto, a, o Movimento de Libertação que existe, que é fundado desde 1965, não é? E que pretende, pronto, que mais ou menos o seu, o, o, o seu portanto, voltar a ter um Uh, ter o seu país unido, ter o seu território unido, não é? depois de, de, daquilo que foi a colonização holandesa e, e pronto. E, e pronto, eles sofrem de, se forem à a, a, a Wikipédia, tem muito muita, tem diversas coisas sobre, sobre exatamente sobre eles. Pronto, eu vou. Hoje não me estás a fazer nenhuma pergunta, disseste que me ias fazer perguntas, mas não me estás a, a perguntar nada, deixa-me cá. Agora eu queria, digamos, recordar como, como muitas vezes esses, esses, esses presentes que são dados, não é? Entre populações, entre pessoas, podem ter essa, essa missão, não é? Que é uma missão de, de mostrar a cultura das outras pessoas e fazer-te recordar, portanto, até entre as pessoas, digamos, recordar. levantar que estou aqui em uma posição. Um, Recordar um pouco o que é a, a, o, a cultura da própria pessoa, não é? e, e fazer de modo que um, um pouco dessas pessoas. Portanto, esse sentimento que tu estavas a dizer, que é um pouco hipócrita, sem dúvida, que nós temos hoje, não é? eu acho que ele valia a pena ser uh, recuperado e ser com certeza um, voltado aos presentes essa troca de presentes voltar a ser um pouco aquilo que, que deveria ser, não é? Que é um ato de, não só de, de generosidade e amizade, não é? Mas, mas, mas principalmente isso, um, um pouco da pessoa, não é? Para o, para o, o, para o mela, outro... Diz eu falei que não ia fazer perguntas, porque eu sim, adoro ouvir você. Mas ah. eu quero fazer um comentário sobre o presente. sim. sim, é, sim conta sim. a história brasileira, que quando sim. os os navegadores portugueses aportaram em terras brasileiras é, faziam umas, umas trocas de presentes. Eles sim. davam miçangas e espelhos, os índios ficavam sim. maravilhados, e, sim. em reciprocidade, davam dava a eles é, pepites de ouro e coisas assim. Sim, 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 claro. Mas isso foi lá atrás da nossa civilização, e aquilo, a civilização brasileira, e aquilo faz parte da nossa história não, não tem que né? mas recentemente nós tivemos um Sim. caso de presente que ganhou, ganhou as, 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 as páginas dos jornais por ser um caso muito rumoroso é, em abril, eu acho, desse ano veio aos jornais que o presidente Jair Bolsonaro costumava Sim. viajar à Arábia Sim. Sim. à Arábia Saudita para receber presentes e eram presentes muito valiosos relógios relógios de ouro é, e eram se fez uma avaliação de que aquele aqueles relógios é, tinham tinha um valor de algo em torno de 16 milhões de eu não sei se era de reais ou se era de euros mas era muito dinheiro muito dinheiro e depois se levantou a lebre a, a suspeita de que aqueles presentes estavam conectados com é, um, o programa de privatizações do Brasil, levado adiante pelo governo Bolsonaro. Então, é, então aí, os presentes, muitas vezes, eles guardam coisas que não são muito... Alguns presentes são presentes hipócritas, outros são interesseiros, e, naturalmente, você está falando de presentes que são genuínos, né? presentes de um pouco. Como eu te disse, que eu falei um pouco disso, repara, os, os presentes fazem parte dessa, dessa exatamente daquilo que tu disseste. Muitas vezes são dados como o token, digamos, como uma, uma participação naquilo de qualquer que são outros interesses, não é? Sem dúvida, e o, e, e o caso do Bolsonaro é típico, mas os presentes não eram para o Bolsonaro, não é? Os presentes eram para o, para o Brasil, não é? Os, os presentes, esse, esse eram um... um não, olha, é... Bolsonaro... É um, é um tipo assim muito interessante, né? porque ele viu os presentes que eram para o governo brasileiro, Sim. escondeu e mandou alguns auxiliares vender os presentes lá nos Estados Unidos. E aí, quando é. o governo brasileiro descobriu que mandou ele devolver os presentes, houve uma operação de recompra dos presentes. Então, ele recebeu um presente, é, vendeu e depois mandou recomprar para poder devolver ao governo brasileiro. É, naturalmente, e com o Bolsonaro right? é um tipo Sim, assim. Sim, pronto, às vezes, é, é exatamente esse é, é, é um caso, não é? Em que uh, o, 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 o Bolsonaro é, é uma pessoa sem cultura, não é? E, portanto, nem, nem sequer entendeu... O que que muito provavelmente esses, esses presentes queriam dizer? E esses presentes não são... Repara, o Bolsonaro não é o único, não é? Há muitos políticos que fazem a mesma coisa, não é? Nós tive... temos também em Portugal diversos casos de políticos que ficaram com os presentes, não é? Ora, hoje é de tal forma isto que em, atualmente em Portugal o Presidente da República, o Primeiro-Ministro e os ministros não podem receber nenhum presente acima de 150 euros, não é? Estás a perceber, 150 euros é, não, é, não é assim tanto dinheiro, não é? Não dá para comprar nem um celular, não é? E, e exatamente porque muitos, muitos políticos abusavam né? e faziam isso que o Bolsonaro fez, não é? Que é, obviamente, um ato, até digamos, quase de, de desprezo em relação à é. oh. pessoa a quem deu o presente, não né? é? O nome é. Bolsonaro é um nome que desperta em mim alguns instintos de delação. Eu vou é. aproveitar essa conversa com você, a conversa no, no melhor programa internacional do canal, para contar um pouquinho de presente do Bolsonaro. O Bolsonaro assumiu a presidência da República há cinco anos. E o presidente da República do Brasil tem direito a uma residência oficial que chama-se Palácio da Alvorada. Ah, Na, no Palácio da Alvorada, o palácio é um imóvel muito bonito, é cercado por um lago. Uhum. Nesse lago se assim gravam carpas doadas ao Brasil, presenteadas ao Brasil pelo imperador do Japão. Carpas lindas, uhum. belíssimas. E os turistas têm o costume de jogar no, no lago moedas. A é, primeira pois. dama, Michele Bolsonaro, que é uma bolsonara, olhou assim, mila, mandou drenar o lago, matou todas as carpas para poder recolher as moedas. E depois soube que cada uma daquelas carpas que ela matou de forma cruel... Eram muito valiosas. Era, mas... Cada uma valia 20 mil reais. Era uma coisa séria. Certo? E aí ela arrependeu-se. Mas depois de, de, depois de ter assassinado as carpas, aplicaram as é... moedas. E pior, é... Milan. Pior. Hum. Quando o presidente Lula né, foi eleito, ia se transferir para o palácio do, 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 da alvorada, antes o Bolsonaro saiu. Saiu ele, a esposa e os levou os móveis, levou os tapetes do palácio. Então, eh, o, o sistema de que faz o controle deu por falta de 261 móveis. E Mas... ainda não localizou 83, quer dizer, os móveis le saíram levar os móveis não sei se venderam se deram certo mas o fato é o seguinte é que acharam que era dele então os presentes que o governo brasileiro recebeu posso não achava que era para ele e é, enfim, claro. deu o que deu mas às vezes a falta de cultura é isso não é a falta de sentido histórico não ele sabe lá ele não percebe o que é o significado desses desse presentes não é a única, a única, o único comentário que posso fazer, posso fazer eu em relação a isso é o que, é que estão. porquê é que esse homem ainda não está na prisão, não é? Pronto. É isso É o, é o meu comentário, não é? Ele e os outros todos. Mas olha, deixa-me dizer, porque eu tenho uma resposta muito boa dada pelo. Exatamente do que é que nós devemos dizer quando nos falam de pessoas como. O, o, o Bolsonaro, sabes? De, Deixa-me voltar a partilhar-te contigo para, para mostrar o, o, aqui. Vamos ver se eu consigo. Uh, onde é que está a Papua Nova Guiné para vocês verem daquilo do que eu estive a falar, não é? Só um segundo, espera aí. Ora bem, deixa cá ver se eu consigo partilhar aqui os cremes. Ora, muito bem, essa é a Papua, estás a ver? Sim. Esta Sim. parte aqui é a Papua Nova Guiné, não é? E esta parte aqui, tu vês, é, é o que é ocupado pela, pela, pela Indonésia, não é? Pronto. Então, o, o, os Papuas, não é? O movimento de libertação uh, de, de, de Papua tem um grito de guerra hum, que, para mim, é um, transformou-se num grito de guerra também. E então, quando eu estou muito chateada, eu, e eu penso que no caso do Bolsonaro é o, é o, o caso... Certo, eu grito o grito da liberdade dos Papua que quer dizer liberdade, sabes? Que, quer dizer liberdade, mas é uma palavra que para nós portugueses nos vence a boca. Vou te dizer qual é, porque o grito da liberdade dos papuas é merdeca, merdeca, merdeca. É você. Portanto, é. tu, quando alguém, quando tu quiseres dizer qualquer coisa do Bolsonaro, tu podes dizer. A partir de agora, o grito de libertação dos Papus Nova Guiné. Que é Não, uma... é é boa sabe? sugestão. E ele merece. Que ele quer merece. dizer liberdade. Liberdade. E, e, e ele e, e... Merdeca, pronto. Portanto, aqui <laughs> tu tens o Merdeca. Este é o esboço da, da bandeira. Eu tenho aqui, acho, com um bocadinho o hino nacional. Não sei se a gente vai reconhecer, mas pronto. Não sei se consegues ver. Consegues ver o. o... Não. Deixa cá só ver. Espera tenho... aí, só um segundo. Pronto. E então é assim, para a gente como o Bolsonaro, estás a perceber? É muito simples. Espera aí, vou ver. Está tá aí? Não, está aqui não. Espera aí, só um segundo, espera aí. Ok, um segundo. Pronto. Para a gente como o Bolsonaro, né? e, e todas as vezes que tu quiseres dizer qualquer coisa que. A gente que, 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 que não está simpática, não é? Eu, eu faço isso e aconselho-te vivamente a que tu olhes nos olhos e digas, sabes que mais? Merdeca. para merdeca. aí, parei. aí. Ah. Estás a ouvir? Não, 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 aí. não, ainda oh, não. Deus. Espera aí, vamos embora. Agora é que vamos, vamos embora. Vamos ao merdeca, vá lá. Espera aí, só um segundo. Eu estou aqui outra vez à procura. Onde é que ele está? E só, dá um segundo só. Ok. Não, aí mais uma vez, tenho que procurar aqui. Ok. Então, vamos lá ver se a gente é, ouve aqui. Ok. Pronto. Vou partilhar agora. Vamos lá ver se consigo. Sabes que aqui é um pouco. Ah, Olha é muito bem. Onde é que ele está? Deve estar aqui. E aqui vai o hino nacional do Papua. Só um segundo. Saltamos as publicidades aqui, um segundo. Oh, aqui vai. Ora, aqui está. Pronto. Tá quase? Acho eu. Então, o som. Agora não tá a dar o som. Ó. Pronto, aqui tem um bocadinho. Pronto. Do, do Merdeca, pronto. E. Uh... E, e, e pronto, aconselho-lhes que vocês vão ao YouTube e podem ver, há uma série de, de documentários sobre o movimento de libertação dos Papua Nova Guiné. E, e enfim, que seja que sejam daqueles povos que a gente não esquece também, não é? Que, é? que muitos destes movimentos de libertação que existem em todo o mundo são esquecidos pelos mídias multinacionais. Não lhe interessa, obviamente, falar sobre isso. Ninguém é. quer ir contra a Indonésia e e pronto e então uh, merdeca, merdeca, merdeca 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 bom merdeca é... É assim. e eu aprendi muito com esse com, com o movimento de libertação da Papua foi uma daquelas encontros que eu tive aqui em Cambridge extraordinário e enfim é para vos dizer que os presentes muitas vezes têm esse significado de ser uma troca de de, de mensagens de paz e, de, e, e, e se eles forem assim, eu acho que é positivo. O que não é, o que não é este consumismo, como tu dizias, e, e dar presentes para ver quem é que dá o presente mais caro. É, essa bem. Essa é que é a parte má. Mas, o, mas a parte boa é realmente nós humanos gostamos de dar presentes uns aos outros, não, não é há dúvida. Bom. E eu, eu, pelo menos, sinto muito mais feliz a dar presentes do que a receber, não né? é? Eu, eu e gosto ali, muito. E além do mais, Mila, é a impressão que ah. eu tenho. É que por ocasião do Natal, hum. é, nós fazemos aquilo, acho que é uma demonstração de otimismo. Quando Sim, nós visitamos claro. uma criança que ah. nasce, nós costumamos levar a ela uma, um presente. É, é claro. da, é, é da tradição, O menino Jesus, né? vês, o menino Jesus recebeu os seus presentes, não é? Então, quando Pronto. nós damos, hoje em dia, um presente a alguém por ocasião do Natal, me parece que a mensagem que está implícita é que nós estamos fazendo dele o nosso menino Jesus. E nisso tem uma ah, carga sim. de esperança muito grande. É como ah. se nós esperássemos que todos aqueles que recebem nossos presentes tivessem, pudessem dar ao mundo o exemplo que Jesus deu. Eu também, como é, você, pois, não, repara, sou no... não sou é, religioso, sim, não sou religião. Mas... mas a mensagem, por exemplo, da questão dos presentes é muito interessante, porque eram reis, não eram, eram, eram ah. pessoas que vieram dar ao menino humilde, não é? Então isso, isso é, é parte da mensagem que todos nós temos de dar. dar, a, dar, dar no, no, não sou o rei só a dar aos reis, não é? Mas é, o reis a dar a, a toda a gente, não é? é exatamente. E, e o, que, o que eu acho que, que devíamos fazer era talvez reduzir o número de, de, dos presentes. Muitas vezes as crianças têm não sei quantos presentes. Olha, o meu neto que está aí no Brasil recebeu um presente, que foi um caminhão com... Uh, muitos, um, um carro dos bombeiros e uma coisa aí. Ele adorou, só recebeu um único presente. Não, não tenta receber 50 presentes, estás é. a E eu, para mais, vou-te dizer: fiquei muito orgulhosa do presente se arranjar uma fotografia, eu depois mando, porque o presente era um carro, um, cam um caminhão, com muitos carros lá dentro, mas feito na indústria brasileira, não era oh, coisa boa Coisa <laughs> boa. Indústria brasileira. Então coisa eu acho boa. que isso. Esse, esse também é uma mensagem muito importante, sabes? É. Que, e e, e vou, vou acabar com uma reclamação, para também não ser assim tão lamechoso tão, esse programa de Natal. Eu mandei um pequeno presente de Natal para a minha família aí no, no Brasil. Sabes em que dia é que eu o pus no correio? Pus no dia 2 de novembro. Hum? Então, no dia 2 de novembro, eu pus o presente de Natal para o Piauí e o presente, exatamente quatro dias depois. Sabes onde é que chegou? Sim. Chegou a Curitiba. Curitiba. E, e está em Curitiba, não é? Porque eu fiz o... Está em Curitiba preso até este momento. Portanto, o presente Natal não chegou. Agora, tu explica-me como é que um país tão grande como o Brasil consegue que, os... que todas as encomendas acabem em Curitiba, não é? O Nordeste não pode ter uma central de, de tamanho de Correios, é, né? não? Papua mas olha, eu espero que tenha sido uma questão administrativa, porque eu já tive uma experiência muito ruim. Eu mandei um presente hum. para uma amiga em Cuba, o presente é. saiu do Brasil, né? rodou hum. o mundo, rodou o mundo algumas vezes, depois de seis meses voltou para minha casa no Recife, pois, dizendo pois. que em Deus, não tinha sido não, Mas isto, então, sabes é uma... que a tecnologia Sabes que a tecnologia faz que tu podes seguir o presente, não é? Então eu estou a seguir o presente e o presente está desde o dia 11 de novembro parado em Curitiba, estás a perceber? Então não pode ser. E eu ainda fiquei ainda mais, como nós dizemos... Olha, vou usar mais merdeca ainda, estás a perceber? <laughs> quando eu soube, quando eu soube, ouvi isto, que isto é importante, hein? quando eu soube que se tu encomendas qualquer coisa para uma empresa chinesa no Brasil, do Brasil, essa coisa chega em 15 é, dias. É, é. Hum. é, é. Então, porquê que o meu presentezinho de portuguesa está parado, <laughs> não é? Em, em Curitiba. Curitiba é Desde de o dia 11 de novembro. <laughs> Temos que verificar isso. Eu vou... depois, é uma reclamação. O Nordeste também tem direito a ter uma central de encomendas. <laughs> depois você me manda o número do presente, que eu vou mandar, quer dizer, eu vou tentar localizar e tentar desembaraçar esse presente. Tá Olha, eu mando. Por... Agora, sabes, eram é, coisas para o Natal, era um pai é, Natal. Uma... Já não ano. importa, né? <laughs> Bom, nós estamos chegando Mas... ao final de mais um programa pelo mundo com Mila Simone de Abreu. Hoje, Mila, que está em Cambridge, é, e com a filha, a é, e vai ficar até o dia 2 de janeiro, é, nos falou uhum. sobre os presentes diplomáticos e a importância dos presentes uma coisa muito importante por exemplo para todos olha para todos que, e que o mundo todo seja presenteado que todos nós merecemos uhum. esse respeito uhum. essa amizade essa coisa toda bom é, a você que está em casa nos ouvindo eu sugiro que você se inscreva no canal agora se você ainda não é inscrito existe uma tecla você clica na tecla você existe uma série de sininhos você tem em todinho, todos os porque é um, um aumenta olha é uma beleza e com isso, você a gente manda ao mundo a mensagem de que nós acreditamos que, através da cultura e da arte, da ciência e da tecnologia, do respeito à pessoa humana, do respeito ao meio ambiente, de boa vontade, de coragem, a gente pode construir um mundo melhor para todos. Feliz Natal a todo mundo, feliz Ano Novo, que 2024 seja bom para todo mundo. Mila, até a próxima. Tudo um bom, beijo para e você. Olha, e tudo bom também aqui do outro lado. E olha, Merdeca, Merdeca, Merdeca. <laughs> merdeca para todo mundo merdeca merdeca, <laughs> merdeca.